política pra mim é nós que faz. Política na Escola é um projeto de extensão de ação contínua da Universidade de Brasília. Ele é vinculado ao Instituto de Ciência Política e conta com a participação de estudantes de diversos cursos. Atualmente, o projeto trabalha com crianças do 4º e 5º ano do ensino fundamental nas cidades de Ceilândia e Estrutural. Surgiu no ano de 2003, na iniciativa de estudantes do PET de Ciência Política, e tinha o objetivo de desconstruir a imagem pejorativa que existe acerca da política. Política é uma coisa que nós faz todos os dias. Como assim? Como assim? Na escola, em todos os lugares. Com o passar do tempo, o projeto passou por diversas modificações, tanto na forma como são estruturados os encontros com as crianças, quanto em sua organização interna. Até o ano de 2009, o Política na Escola trabalhava semestralmente. Desde 2010, passou a ser anual, sendo agora 12 encontros no lugar dos 6 de antigamente. Hoje, além da Ceilândia, trabalha também na Estrutural e vem se inserindo em outros espaços dentro da universidade. O próprio objetivo do projeto é sempre remodelado e reconstruído por seus membros, sendo tema de constantes debates. Política, pra mim, eu comecei a falar que política era só no Senado, assim, lá no Palácio. Aí o professor Cadu falou que política serve em todos os lugares que a gente vai. Política é um meio de fazer os assuntos pessoais e sociais. A extensão é uma forma de manter o contato entre a universidade e a sociedade, sendo uma das mais importantes partes do ensino superior. Além da prática extensionista, o projeto procura trabalhar com a pesquisa, integrando ensino, pesquisa e extensão. Atualmente, o projeto funciona de forma horizontal e possui 3 coordenadorias: pedagógica, administrativa e de comunicação. Conta também com algumas frentes como política e educação, fórum de extensionistas, entre outras. Os encontros nas escolas e as reuniões gerais ocorrem sempre às sextas-feiras, de forma alternada. Os encontros ocorrem de forma lúdica, com dinâmicas que incentivam a maior participação das crianças e que proporcionam uma construção em conjunto a partir das experiências, tanto de educadores quanto de educandos. É um projeto importante porque traz uma nova visão. As crianças, elas começam a se familiarizar com o tema e, de uma certa forma, traz um conhecimento nessa área. E é necessário que eles entendam que a política não é somente ir lá votar, escolher os governantes, mas existem outros meios de também se tornar um agente político. O Política na Escola é acessível e horizontal, e os novos membros são fundamentais para traçar os rumos do projeto. Não procuramos somente participantes, mas co-construtores.